programa Tudo Praia Grande Litoral, hoje fazendo a cobertura do terceiro curso para gestantes da CEDEAL, Centro de Diagnósticos Médicos do Litoral. Fica ligado aí que daqui a pouco eu volto com bastante notícia desse curso só para gestantes. E eu estou aqui com o doutor Toshio Shiokawa. Tudo bem, doutor? Tudo bem, bom dia para vocês. Doutor, qual que é a importância desse terceiro curso para gestantes aqui da CEDEAL? Bem, a CEDEAL ela tem uma função também não só de diagnóstico, como uma função social. E nós pensamos aí, já que nós temos aí muitos clientes que são gestantes, que vêm fazer exames aqui, então proporcionar a elas uma espécie de informações para ela passar uma gravidez um pouco mais tranquila, entendeu? E saber os cuidados que ela tem que tomar durante a gravidez. Hoje, durante o curso, doutor, vai ter várias palestras, né? O senhor poderia passar assim, uma prévia do que vai acontecer? É, durante a palestra nós vamos ter uma doula. Todo mundo, não sei, para quem não tem informações, doula é uma pessoa que é quase uma enfermeira que acompanha uma gestante. Ela entra quando a gestante é hospitalizada, ela entra no hospital e fica ao lado do leito da paciente, orientando para fazer força, para ficar ter calma, para fazer alguns tipos de movimento para ela sentir menos dor e ter uma gravidez, um parto mais tranquilo. Certo. E dentro da programação, doutor Toshio, vai ter alguma dinâmica nesse sentido para as parturientes? Não, porque como o curso é um pouco curto, tem muito assunto para ser ventilado, então nós damos só um curso teórico. E depois aí, cada palestrante ela vai deixar um canal de contato, um e-mail, um telefone, qualquer outro tipo de canal, onde a paciente, a gestante que tiver alguma dúvida, ela entra em contato com o palestrante e vai tirar suas dúvidas, tá? Porque o curso é um pouco longo, nós vamos terminar, começa agora às 9, termina 1 da tarde, e como tem vários assuntos, não só a doula, como vai ter uma profissional de lá de Santos, que ela vem aqui falar sobre técnica de amamentação, depois vai falar sobre higiene da gestante, nós vamos dar informações também durante o pré-natal, quais os exames que a paciente vai ter necessidade de fazer, tipo de alimentação, exercícios físicos, tudo isso daí vai ser passado como informações para a gestante. Então é um curso um pouco longo e cansativo também. Programa Tudo Praia Grande Litoral pela TVA do Sol, hoje fazendo a cobertura, né, do terceiro curso para gestantes aqui da CEDEAL, Centro de Diagnósticos Médicos do Litoral. Qual é a sua impressão sobre o curso? Muito bom, né? Conhecimento nunca é demais. E para a gente que é mamãe de primeira viagem, é muito importante. Muitas dicas boas que a gente vai realmente usar no dia a dia. E eu super recomendo até para as mamães também de segunda a terceira viagem. É muito bom. Sandra Abreu, enfermeira especialista em amamentação. Qual é a sua avaliação sobre o terceiro curso, né, para gestantes da CEDEAL, Centro de Diagnósticos Médicos do Litoral? Excelente, né? O terceiro cheio, desde o primeiro, né? Cheio de mães, né, querendo se empoderar, buscando informações para estarem preparadas para a chegada dos seus tesourinhos, né? Muito bom esse curso. Então, você que é assim, especialista nessa área de amamentação, no seu dia a dia você se depara com várias irregularidades nesse sentido? Muitas, né? Muitas, na verdade, dificuldades, né?
As mães apresentam muitas dificuldades para amamentar, principalmente nos primeiros dias, né? E aí esses cursos servem para isso, né? Para ajudar já com informações importantes, relevantes para esse momento, né? Ajudar a empoderá-las e mostrar para elas que é possível amamentar, que vão conseguir com ajuda. É por isso que eu considero esses cursos muito importantes. E qual é o aspecto mais importante dessa palestra que você fez para essas gestantes? O aspecto? Isso. Eu acho que, primeiro, né, é ser gratuito, né? Todas podem participar, né? Então, acho que isso é o principal, né? Todas têm acesso à informação de qualidade. Ah, o curso foi maravilhoso, né? A gente que é a primeira mãe de primeira viagem, né? Não tem uma noção das coisas que podem estar acontecendo. Às vezes não tem quem instruir também a gente. No meu caso, eu não vou ter ninguém para instruir. É eu e meu marido. Então, abriu uma visão muito grande daquilo que vai ser novidade ainda para mim. Né? Foi maravilhoso, amei. Amei mesmo. A MF Produções e Golden Fest apresentam Do You Anandense Flashback, dia 30 de março, a partir das 8h30 da noite, na Avenida Presidente Kennedy, 1629, na Guilhermina, em Praia Grande. Com festival de massas e bebidas incluídas, cerveja, refrigerante, suco e água. Tudo isso ao som da banda MP3, vinda diretamente de São Paulo. E com a discotecagem do DJ Jobs. E temos Área Kids no local. Ingressos, meuingresso.com/flashback, WhatsApp 1399691-2608. É a noite do Flashback. Patrocínio, Sedial, Centro de Diagnósticos Médicos Litoral e Odonto Company Boqueirão. Apoio, TV Unisantos, programa Tudo Praia Grande e Litoral. Você já pensou em comprar de tudo sem sair da sua casa? Então acesse agora mesmo empoliodasofertas.com.br. As lojas mais famosas em um só lugar, com garantia e tranquilidade, pois todas as lojas são blindadas contra invasão. Agora corra para a internet e acesse empoliodasofertas.com.br e compre de tudo sem sair do conforto da sua casa. Para você que está no litoral, está procurando o cantinho do Japão, já achou aqui no Samurai Sushi Bar na Praia Grande. Tudo bem, Paulo? Tudo bem, Tata. Tudo bem, Roberto? Tudo bem, Tata. Paulo, fala um pouquinho do Samurai Sushi Bar para todo mundo que não conhece, que está aí em todo o litoral, né? Está procurando aquele cantinho do Japão, principalmente lá de Okinawa, né? Fala um pouquinho do Samurai Sushi Bar. Então, o Samurai Sushi Bar é uma casa especializada na culinária japonesa, onde nós temos como destaque o festival. O festival é o rodízio, onde nós temos mais de 30 pratos, entre entradas, pratos quentes, pratos frios, uma grande variedade de temakis. E também temos o serviço à la carte, que são uma variedade de mais de 100 pratos, onde nós temos aí pratos frios, também pratos quentes. Destacamos aí o temaki samurai, né? Que é o maior temaki aqui da Praia Grande. Então, enfim, tem uma grande variedade de pratos da culinária japonesa. E sem contar que o Samurai Sushi Bar está há mais de 10 anos aqui na Praia Grande, tá bom? Roberto, qual que é o endereço, telefone e redes sociais do Samurai Sushi Bar? Então, o endereço é Avenida Presidente Kennedy, número 600, telefone 3473-9805. Temos também delivery através do WhatsApp. 99667-4111. Samurai Sushi Bar para você. Não esqueça, hein? Aquele cantinho legal do Japão, lá da ilha de Okinawa, porque o Roberto e o Paulo são lá da ilha de Okinawa, né? Estão aqui na Praia Grande há muito tempo. E você tem que vir para cá conhecer essa casa maravilhosa, estilosa e tudo mais, tá? Samurai Sushi Bar, não esquece, hein? Funciona que dia, Paulo? De terça ao domingo.
de terça a domingo, e os horários, repetindo mais uma vez? 18h30 à meia-noite. E no delivery? A partir das 19h até meia-noite. E o telefone do delivery? É o WhatsApp 996674111. Samurai Sushi Bar para você. Vem para cá. Para você que está querendo personalizar sua casa de campo, sua casa, apartamento, loja, bar, restaurante, lanchonete, já achou a Reciclate, né, Fernando? Tudo bem? Já. Fernando, quais são os produtos que a Reciclate trabalha? Nós trabalhamos com os lustres, com qualquer tipo de garrafa, desde uma até cinco garrafas e qualquer marca, né? Fazemos também as caixinhas, que a gente corta, caixinhas com três, com cinco copos, canecas, os pingômetros, os tijolos de vidro, né, para colocar um porta-bebida, né? E os puff cooler térmico, que a gente faz já há um bom tempo, ele é personalizado. Você pode personalizar com a sua imagem ou algumas imagens que a gente já tem de arquivo. E a Reciclate, ela aceita cartão de crédito, boleto, tudo que a pessoa precisar para pagar, sim, né? Tranquilo, sossegado. Sim, pode pagar no cartão e parcelar em duas vezes, cartão de débito, crédito, sem problema. Fala o Instagram agora, Fernando. É Reciclarte _ SP. E o WhatsApp, qual é o número? 011-99195-8872, São Paulo. Pra quem ficar procurando por aí, vem pra Reciclarte. O verão está chegando e você não pode deixar de colocar uma cobertura retrátil na sua piscina, não é, Marta? Sim, você não pode deixar de colocar uma cobertura retrátil na piscina, no seu corredor, na sua área de serviço, na churrasqueira. Sabe aquela área de lazer que quando chove acabou a festa? Não acabou mais. Chama MWS Toldos, que a gente vai lá e coloca uma cobertura retrátil. E fora a cobertura retrátil, a MWS também trabalha com qual especialidade? Nós trabalhamos com portões, com grades, janelas, envidraçamentos de ambiente, serralheria em geral. E para você que está querendo saber o telefone, endereço e redes sociais, qual que é o endereço, Marta? Avenida João Roberto Correia, 679, Vila Sônia, Praia Grande. E as redes sociais? Facebook é MWS Toldos e o nosso site é mwstoldos.com.br. E o WhatsApp? WhatsApp 13-981-44-4870. E a MWS também facilita para você no boleto bancário, no cartão de crédito, não é, Marta? Tem facilidade, sim. O pagamento, dependendo do valor, em até 24 vezes, com parcela que cabe no seu bolso. Venha para a MWS Toldos. Tá perdendo tempo por quê? Financiamento próprio, pode pagar no cartão de crédito, no boleto bancário. Você escolhe. E o orçamento é gratuito, hein? Você tá esperando o quê? Vem pra cá, pra MWS, não é, Marta? Sim, com certeza. Orçamento gratuito. A MWS vai na sua casa, estuda o local, faz um projeto personalizado sem cobrar nada por isso. Então, tá esperando o quê? Vem pra cá! O Daí, proprietário da churrascaria Ponto dos Motoristas, e hoje ele vem com novidade, anda aí. Olá, beleza? Novidade sim, venha você também conhecer a nossa nova churrascaria, que agora tem um novo buffet. Continuamos com a nossa variedade de carnes, com javali, com cordeiro, com a picanha, com a costela suína, costela bovina. E venham prestigiar. Nosso espaço está remodelado e ampliamos para melhor atender você. E a churrascaria Ponto dos Motoristas está no mercado há quanto tempo, Daí? Ah, nós estamos há mais de 50 anos aí trabalhando, e é um trabalho de família, né, que já vem desde os meus pais, e a minha mãe continua aí até hoje me ajudando. É que estamos aí levando aí esse, levando o sabor e a dedicação para você. É, então para que ficar procurando, né, por aí, ficar rodando, vem para cá. Churrascaria Ponto dos Motoristas, tem qualidade, tradição, bom atendimento e o principal, né, que você procura, ambiente familiar, né? E qual é o endereço, Daí? Aqui nós estamos na rodovia Padre Manuel da Nóbrega, bem no quilômetro 293, na entrada do Jardim Melvi. É só ligar, 3477-5788. E as redes sociais?
é o pontodosmotoristas.com.br e o Facebook Ponto dos Motoristas. E para você que está louco para saber qual é o preço, vamos passar o preço, né? Porque senão o pessoal vai ficar lá, qual é o preço e tal. Qual é o preço daí? Os nossos valores de sábado e domingo continuam os nossos R$ 39,90. E dia de semana, de segunda a sexta, R$ 34,90 por pessoa. Então, tá esperando o quê? Vem pra cá, Churrascaria Ponto dos Motoristas. Você já pensou em comprar de tudo, sem sair da sua casa? Então acesse agora mesmo, emporiodasofertas.com.br. As lojas mais famosas em um só lugar, com garantia e tranquilidade, pois todas as lojas são blindadas contra invasão. Agora corra para a internet e acesse emporiodasofertas.com.br e compre de tudo, sem sair do conforto da sua casa. Ana Paixão, doula educadora perinatal, tudo bem? Tudo bem, você? Ana, fala um pouquinho o que é ser doula, né? E a sua especialidade também como educadora perinatal. Então, a doula é uma acompanhante de parto, uma acompanhante treinada, que acompanha a mulher desde o pré-natal, se assim é a vontade da mulher, até durante todo o trabalho de parto e no pós-parto também. Essa educação perinatal, como eu falei, pode começar no pré-natal, a gente orienta como, o que a mulher pode fazer durante a gestação, quais cursos como esse ela pode estar fazendo, e como que ela deve se preparar se ela tem a vontade de ter um parto normal, né? Então, assim, para ela ter um parto ativo, um acompanhamento, procurar uma obstetra, procurar um hospital que acompanhe o tipo de parto que ela deseja, um parto mais natural, um parto humanizado, e a doula pode acompanhar todo esse processo. Isso, fala também para aquelas pessoas que têm interesse, né, em seguir a sua carreira. O que é que a pessoa precisa fazer para ser uma doula e uma educadora perinatal? Ela precisa procurar os cursos que tem credenciados no Brasil, né? Em Santos a gente já tem a lei das doulas, né? Todos os hospitais permitem a entrada das doulas, mas elas precisam ser cadastradas e nesse cadastro elas apresentam a documentação necessária, né? Que é o curso de especialização, doula tem os cursos separados e educadora perinatal tem outros, consultora de amamentação, a gente vai fazendo vários outros cursos, né? Que envolvem massagens para gestantes e puérperas e tal, mas ela precisa ter o cadastro nos hospitais, tá bom? Passar por treinamento, tudo direitinho. Agora fala também sobre a sua avaliação hoje sobre o terceiro curso, né? Para gestantes aqui na Sedial, no Centro Médico do Litoral. Qual é a sua avaliação, né? Gostei muito, porque tem mais de 40 gestantes, né? Então elas vêm buscar informação, esses cursos de gestantes são imprescindíveis durante a gestação e elas tiveram aqui, né, informações sobre cuidados com o bebê, sobre amamentação, vários outros tópicos importantes. Então, assim, eu vim falar hoje sobre a Chantal e o Ofurô, que aumenta o vínculo ali mãe-bebê, é um cuidado especial para ser feito no pós-parto, né, e serve para toda a primeira infância do bebê, né, dessa criança. Então, assim, teve uma troca, um feedback bem legal das gestantes, então elas estavam super interessadas, né, tiraram suas dúvidas, e eu acho que é isso, acho que quando a gente busca a maternidade, a gente tem que se informar, né, a gente não sabe que tem que tantas coisas, tantas técnicas, tantas coisas novas, e que é para melhorar, né, para essas crianças crescerem com amor mesmo, num estado de acolhimento, de carinho, e muitas mulheres sofrem às vezes por falta de informação, sofrem com a amamentação, porque não tinham ouvido falar de tais coisas, muitas coisas são boatos, e é legal a gente buscar as informações baseadas em evidências científicas, né? O que a Organização Mundial da Saúde preconiza, o que o Ministério da Saúde está preconizando, então isso é bastante legal para gestantes, eu acho que foi bastante produtivo para elas, sim. Foi bem bacana. Tá, a impressão foi boa, porque como eu já estou na segunda gestação, então teve umas atualizações em questão de amamentação, de parto, de pós-maternidade e também na maternidade que teve nos cuidados com o bebê, né, o primeiro preparo. Então,
é bom não só para quem vai ser mãe pela primeira vez, como agora pela segunda, que tem as questões do cuidado do umbigo do neném, que modificou bastante, e o curso da Sedial proporcionou esse conhecimento de uma forma mais profunda, com especialistas, né, que falaram de uma forma mais clara e tiraram todas as dúvidas de todas as mães. Eu estou aqui com a doutora Fernanda Zanco, da Odonto Company. Tudo bem, doutora? Tudo, Tata. E você? Doutora, qual é o cuidado que as gestantes devem ter depois do nascimento, né, do seu filho, referente ao cuidado bucal? A mãe deve pegar um pedaço de gaze, molhar em água filtrada e passar por toda a região da boca do bebê, evitando logo após a amamentação, para não remover nenhum nutriente importante da criança. Deve-se fazer isso duas vezes ao dia, de manhã e à noite, esperar aí uma meia hora após a amamentação. Doutora, qual é a importância de se levar uma criança logo no primeiro ano de vida até o dentista? Saber se todos os dentinhos estão nascendo certo, se não tem nada torto, se está nascendo no tempo certo, verificar os freios da criança, que a gente tem dois, freio lingual e freio bucal, porque isso também atrapalha na amamentação se tiver alguma anomalia. E quando a criança, ela assim, um ano, dois anos, ela chora muito, né? Pode haver assim algum problema na arcada dentária? Pode sim, se não fizer a correta higienização assim que nascem os dentes, a criança já pode ter cárie. Maurício Katayama, da Odonto Company. Tudo bem, Maurício? Tudo bom, Tata. Maurício, qual é a importância, né, da Odonto Company estar participando dessa ação social aqui na Sedial, né, que é o Centro de Diagnóstico Médico do Litoral, nesse terceiro curso para gestantes? Ah, Tata, realmente foi um convite muito especial para a gente. A saúde bucal, principalmente para a criança, né, desde cedo, quanto mais informação a gente levar para as mamães, para as gestantes, é muito importante. Então, realmente é uma honra estar podendo participar, falar um pouquinho da formação dos dentes, ter a oportunidade de levar esse conhecimento aí para as gestantes, para que realmente as crianças, né, cresçam com saúde, com a melhor formação possível para a sua arcada dentária. Qual é a importância da participação da Odonto Company, né, nesse terceiro curso para gestantes realizado pela Sedial? Olha, a nossa missão aqui é realmente difundir, né, comunicar o máximo possível, né, as mães, as gestantes, os pais, sobre a saúde bucal, que é um assunto que muitas vezes deixa-se de lado ou não se dá tanta importância, uma coisa tão séria que é a formação da arcada dentária, a formação da dentição das crianças. Porque parece, né, que a gestante, né, qual é o sentido, né, de assistir uma palestra referente à saúde bucal, sendo que a criança nem nasceu ainda? Mas a educação bucal, ela começa na gestação, né? Sim, começa desde o nascimento. Como a nossa doutora Fernanda já explicou aqui, né? Então, já no primeiro momento do nascimento, já é importante já fazer um diagnóstico, um exame, um acompanhamento desde a maternidade, e realmente levar o seu filho, levar o bebê até o primeiro ano de idade, até um pediatra, um odontopediatra, para realmente fazer esse acompanhamento, fazer uma avaliação e o mais rápido possível qualquer diagnóstico do bebê. Carla Campos, do Ateliê da Pililica, tudo bem? Ô, Tata, mais uma vez a gente junta aqui nessa parceria, tudo bem? Carla, fala um pouquinho sobre a sua participação aqui no terceiro curso para gestantes da Sedial. Então, eu vim convidada da Sedial, né? Eu falei um pouco sobre as primeiras roupinhas que o neném usa, sobre as fraldas antialérgicas, as fraldas de pano, os tecidos 100% algodão sempre, para poder ter uma boa ventilação, para não ter uma irritação na pele do neném. E também vim trazer um pouco a parte do ateliê, né, as coisas enxovais de bebê, caderno maternidade, agendinha maternidade,
desde do bebê até a pré-escola. Bolsas. E o importante, né, Carla, é que o Ateliê da Piririca sempre está apoiando a cultura, né? Sim, sim. Eu, apesar de a gente estarmos na ponta da praia, eu adoro Praia Grande. Não saio daqui. Tudo quanto é evento que está, eu gosto de participar, gosto de estar junto. Se for de gestante, a gente está no gestante. Se for um evento de uniformes, a gente está. A gente se molda ao cliente. Foi muito importante para mim, que eu sou mãe de primeira viagem, então vários conhecimentos que eu tinha dúvidas, eu aprendi aqui. Algo que também me acrescentou bastante foi dúvidas sobre a amamentação, e eu tirei algumas dúvidas, foi tudo muito bem explicado, os cuidados com o bebê, cuidados pós-parto, e foi muito bom para mim, conhecimento foi bom.